Que massa ter você por aqui para gente aprender essa parada que está revolucionando tudo à nossa volta. Seja na área financeira, seja na área da saúde, na área da educação, seja na hora que a gente abre o celular ali por meio do, do reconhecimento facial, na hora que a gente faz a transferência bancária ali por meio do reconhecimento ali das nossas digitais, cara, ciência de dados com machine learning, inteligência artificial, está mudando o mundo à nossa volta e de forma cada vez mais acelerada. É incrível. E galera, hoje, exatamente hoje, eu queria falar sobre algo que fosse bem básico para você que está começando do absoluto zero. O conteúdo de hoje é para você que se identifica com essa parada, mas que tem uma certa dificuldade de entender como que tudo isso funciona, como que machine learning funciona. Se essa é a sua dúvida, nesse Dicas e Truques de Ciência de Dados, você vai entender e você vai construir a sua primeira máquina preditiva com o algoritmo que talvez seja o algoritmo mais simples. A Regressão linear, beleza? Fica comigo que você vai entender essa parada e nunca mais você vai esquecer o que é machine learning. Tamo junto? Beleza? Cara, é o seguinte, vamos lá. A gente já sabe que aprendizado de máquina e inteligência artificial são palavras que estão aí bombando, galera, seja nos jornais, nas notícias, nas. É, é, tá aí entre os top 5 dos empregos mais. Procurados aí, os melhores pagos, inclusive, são os cientistas de dados. E galera, tá chamando muita atenção. Tem algumas pessoas que querem se beneficiar porque querem realmente levar ali um emprego como cientista de dados, e tem outras pessoas que querem simplesmente o next level, sabe? Que é só aprender como que tudo isso funciona. Então se você se encaixa em um desses dois perfis, se você quer seguir uma carreira como cientista de dados, ou se você quer aprender e entender como essa parada toda funciona, essa aula é para você. Beleza? Galera, mas muitos travam exatamente quando a gente começa a falar de machine learning e aí a gente começa a falar e Dizer que alguns termos são presentes quando a gente está estudando Machine Learning, tais como estatística, probabilidade, regressão. Galera, essas palavras muitas vezes intimidam as pessoas que querem aprender ciência de dados. E cara, realmente é compreensível quando você olha algumas palavras, geralmente elas assustam. Por quê? Porque a galera pensa que vai precisar aprender tudo isso de cada uma dessas ciências aí. E a verdade é que não é bem assim, beleza? Principalmente se você não vem de uma área não técnica, não exata, né? Se você vem da área de humanas, como eu também sou da área de humanas, eu sou das ciências econômicas. Então, muitas vezes essas palavras podem assustar você, termos técnicos podem assustar. Mas, galera, o que eu quero falar para vocês é que isso não é um bicho de sete cabeças. Existe uma solução para essa parada para você aprender sobre tudo isso que está acontecendo. E galera, não é um bicho de sete cabeças. Portanto. Baby Steps, galera, como eu sempre falo para vocês, baby steps, passinhos de bebê, um passo de cada vez. E para começar esse baby steps desse dicas e truques de ciências de dados hoje, eu quero trazer para você um algoritmo que é um algoritmo muito simples, que é a regressão linear simples. Esse algoritmo que ele permite a gente fazer algumas construções de algumas máquinas preditivas bem simples. E você entender a intuição por trás da regressão linear, cara, você já vai entender todos os outros algoritmos, assim, a base, os pilares dos outros algoritmos, independente se sejam eles é, suporte vector machine, redes neurais profundas, todos eles você entendendo aqui os pilares lógicos de como essa parada funciona, você vai entender como todos os outros funcionam. E aqui, já quero salientar de antemão que você não vai precisar decorar fórmula. Você não vai precisar entender como que funciona ali por trás a codificação interna até mesmo porque nós vivemos na era do, do compartilhamento e galera a maioria dos pacotes já trazem essas funções otimizadas então o que eu quero te explicar é a intuição por trás dessas paradas não decore forma beleza decorando a intuição entendendo como é que funciona o processo é excelente você já vai entender todos os outros algoritmos fechou vem comigo então bora para frente cara Regressão linear simples, beleza? O que é a regressão linear simples? Quando que a gente usa essa parada, beleza? Galera, para você entender o que é e como que a gente usa essa parada, eu já vou explicar de antemão que é uma parada muito simples e talvez você já tenha aprendido isso há muitos anos e não saiba. Olha só, a gente vai criar um modelo simples de aprendizado de máquina com essa tal dessa regressão linear. E aí, antes da gente passar para a codificação, eu quero explicar o fundamento e a lógica por trás dessa parada. A regressão, ela é um algoritmo de aprendizagem de máquina supervisionado. O que, que é isso, Eduardo? É quando você entrega dados históricos para o seu algoritmo para que ele trabalhe e tente Replicar, aprimorar, aproximar os valores que já são conhecidos. Então, dado o valor que ele já conhece, ele vai fazer os cálculos e vai tentar fazer uma aproximação. É exatamente isso. Você já tem o target e você tem os dados históricos. E aí você faz uma função que. Aproxima os valores por meio dessa função, desse algoritmo, de forma supervisionada. É por isso que é aprendizagem supervisionada. Você olha dados históricos e tenta fazer a função que aproxima. De cabeça, Eduardo? Claro que não. Você já vai ver. <music>